Gente, voltei, vou fazer a segunda parte porque tava muito longo aquele vídeo. E eu parei na parte que eu tava ativando a minha slime. Ela ainda não tá ativada. E eu já tô ativando ela. E a uia começou a desgrudar agora. Ah, não. Tipo, essa slime aqui tá meio estranha, porque tipo, eu boto, ela desgruda e depois ela volta a grudar de novo. Botei todo ativador mesmo, tô nem aí. Agora foi. Ai, gente. Isso. Já tá ficando uma melequinha. A slime é uma massinha, meio que uma moeba, né? Meio que uma massinha muito boa de brincar. Porque se você for aquela pessoa estressada, slime é uma boa solução pra você. Eu, por exemplo, alguns inscritos aqui do meu canal, a maioria dos meus inscritos aqui no canal são meus amigos da escola. Cara, eu era muito nervosa. Agora eu tô até ficando mais calma. Tô mexendo. Ó. Ó. Gente, não ativa de jeito nenhum. Vou botar um pouquinho mais de bicarbonato. Será que agora acho que eu vou mexer com a mão já? Ó. Mexeu com a mão mesmo, tô nem aí. Tchau, senhoria da colher. Você foi boa enquanto durou. Ai, Jesus, tá muito líquido. Melhor não. Bota bastante bicarbonato. Ah! Tá caindo slime todo. Essa slime quer se revoltar contra os humanos. Jesus Cristo, minha mão tá cheia de slime. Olha. Já ativou minhas cintas. Olha, gente, eu tenho toquinho aqui, ó. Tá aqui.